sua localização. Vou tentar encontrar e reiniciar ele.
Tô no parque. Bom, bora tentar entrar no armazém. Eu vou chamar a atenção de outro lugar. Pois é, consegui acesso aos sistemas de segurança. Ótimo. Também estou puro agredido. Eu sou policial. Mais um que trabalha no terceiro turno de guarda num armazém fora da cidade. Você vai ter que se virar. E as crianças vão ter que se virar com a escola que cabe no nosso bolso. Inferno? Tipo, com fogo e o diabinho te espetando? De transporte para encontrar a solução mais segura. Obrigado por assistir ao WNS News. Segurança em primeiro lugar, Night City. Thank you.
No túnel. Mais apertado que traje de mergulho. E ainda fede. Você pode respirar ar fresco quando chegar no armazém. Você fez alguma besteira. O reforço da Arasaka chegou. Thank you.
E o quê? Soltei o cara. Você é bem maluca. Contato inimigo avançando. Nada mal, eu acho. Você vira ovo fácil quando se expõe assim. Até eu tô te vendo.